Já, tudo bem aí com vocês? O vídeo de hoje é para responder algumas perguntas que vocês deixaram lá no Instagram. Eu postei essa foto aqui lá no Instagram e pedi para vocês deixarem perguntas sobre a França, sobre viagens, sobre mim, que eu ia vir aqui no YouTube gravar um vídeo para vocês respondendo essas perguntas. E vocês deixaram um monte de perguntas, eu adorei, muito obrigada. Então eu vou selecionar alguma delas e responder em vídeo aqui para vocês. A primeira pergunta é a pergunta da Júlia Nicoletti. Você pensou em desistir de morar na França quando já estava lá? O que te fez largar dessa ideia e continuar com seu intercâmbio? Então, Júlia, sim, eu pensei em desistir quando eu estava lá. Eu fiz um intercâmbio de 2 anos, né, e os 6 primeiros meses foram muito difíceis, assim. Eu chorava todos os dias, eu queria voltar pro Brasil. Isso porque eu estava sozinha, num país completamente novo, com uma cultura completamente diferente. E era inverno, né? Então no inverno as pessoas não saem muito de casa, elas ficam mais em casa, porque tá fazendo puta frio lá fora. Então era inverno e eu tinha que ficar dentro de casa, então eu fiquei bem, não deprimida, assim, mas foi bem difícil de me adaptar. E o que me fez não desistir, né, continuar com o meu intercâmbio, acho que foi eu ter feito amigos. Então demorou aí quase 6 meses pra eu fazer amigos de verdade. Mas quando eu fiz amigos, e também coincidiu que foi quando chegou o verão, foi muito bom, assim, porque a gente ia fazer atividade ao ar livre, a gente ia na praia, a gente ia fazer piquenique, enfim, se encontrava ao ar livre. E aí eu tinha com quem conversar também, com quem socializar, então acho que isso foi o que me fez não desistir do meu intercâmbio. A Jane Vieira também comentou: Bonjour, Flávia! Bonjour, Jane! Vai ser bem legal se você puder falar um pouco sobre gastronomia francesa. Comidinhas, alimentos, doce que você mais gosta de lá. E se você consegue encontrar nos supermercados delicados no Brasil com facilidade ou não. Então, Jane, vou dar um super spoiler aqui pra vocês nesse vídeo. Eu tô preparando uma série aqui pra esse canal que eu vou falar de comidas francesas aqui no Brasil. Eu espero muito que vocês gostem dessa ideia. Se vocês gostam e ainda não são inscritos, já se inscreve aqui no canal pra não perder. Eu tô preparando com muito carinho, eu acho que vai ficar incrível, vai ser muito legal, que vocês vão gostar também. Eu vou falar exatamente desse tema, comidas francesas no Brasil. O Adriano Almeida comentou: Oi, Flávia, você pensa em voltar para a França? Então, Adriano, oi! Eu penso sim em voltar para a França. Eu tive uma experiência muito boa lá, eu gostei muito, assim, foi uma época que marcou muito minha vida. Então eu penso em voltar para a França, mas não só para a França, eu penso em voltar para a Europa. Não necessariamente na França, mas eu penso em voltar para a Europa, fazer um outro intercâmbio lá na Europa, sim. O Natan Zago, que é um fofo e sempre tá aqui no canal. Beijo, Natan. Ele perguntou: Salut, Flavinha! Salut, Natan! Quando você chegou na França, qual foi a sua primeira sensação? E o gosto do café da França? É bom igual do Brasil? Bisu! Adorei essa pergunta. A minha primeira sensação, eu lembro que quando eu cheguei na França, eu tava bem assustada, assim. Eu fui pra trabalhar, né? Então a gente ficou num treinamento em Saint-Étienne, que é uma cidade perto de Lyon. Graças a Deus, nesse tempo, eu tava com uns amigos que também estavam indo fazer intercâmbio, só que ficaram em Paris depois. Então, eles me ajudaram, tipo, foi legal ter eles junto pra gente se adaptar junto, sabe? Não foi aquele choque, assim, pá! Então eu fiquei 2 semanas com eles e eu lembro que eu tava encantada, assim, tudo era novidade, eu tava amando estar lá na França. Assim, foi a melhor sensação, acho que possível, sabe? Eu tava muito encantada, deslumbrada com tudo. E se o café da França é igual ao do Brasil, Natan, essa eu vou ficar te devendo, porque eu não tomo café, eu não sei, eu não tomo café, eu nunca tomei, eu não gosto de café. Se você quiser saber sobre chás, eu posso falar pra você, mas sobre café eu vou ficar te devendo. Bisu pra você! O Vini Olivier perguntou: Queria dizer se é muito burocrático para conseguir um emprego sendo estudante estrangeiro na França. E se souber, quais seriam os passos para conseguir? Beijos. Beijos, Vini. Se é muito burocrático para conseguir um emprego na França? Eu acho que sim, sinceramente. Porque eu vejo que mesmo os estudantes franceses, quando eles saem da faculdade ou quando eles estão no estágio, né, terminando a faculdade, eles têm dificuldade para arrumar um emprego que seja um emprego permanente, que eles chamam, que é um emprego CDI. Eu posso falar mais sobre
emprego aqui no canal, eu nunca abordei esse tema, é verdade. Acho que eu vou falar mais, fazer um vídeo só sobre emprego aqui nesse canal. Mas eles têm dificuldade para arrumar esse emprego, que é o CDI, que é o nosso emprego normal. Eles têm muita facilidade para arrumar um CDD. O que é o CDD? O CDD é um contrato com duração determinada. Então é por 6 meses, por 1 ano, e aí eles ficam pulando de emprego para emprego logo que eles saem da faculdade até eles conseguirem um CDI. Então eu acho que sim, para estrangeiro é difícil sim, porque para francês já é difícil, então imagine para estrangeiro. Você tem que provar sua competência, que você também sabe, etc, etc. Mas não é impossível, dá para arrumar sim, principalmente os CDDs. CDD tem muita oferta por lá. E a sua outra pergunta era quais seriam os passos para conseguir. Acho que um passo é fazer uma boa faculdade, se você tá lá na França já, ter uma boa faculdade, ter um bom currículo e se aplicar, falar francês, ter um bom francês, já saber falar francês, treinar, né, para na entrevista você se sair bem. Acho que os passos para arrumar um emprego lá são os mesmos passos para arrumar um emprego aqui, não tem muita diferença, assim, emprego é emprego. O FLP Camargo, eu imagino, perguntou: Flávia, qual a melhor época do ano para visitar a França? Na sua opinião, é claro, inverno ou verão? Sempre tive essa dúvida, adoro seu canal e acompanho há um tempão. Beijão. Que fofo! Beijão! Adorei a pergunta. Na minha opinião, eu acho que é o meio termo, a mala, né? Que não sabe escolher entre um ou outro. Não, mas falando sério, eu acho que é o meio termo. Por quê? No inverno é muito frio, gente. O inverno na Europa escurece cedo. Então, tipo, 4 horas, 4 e meia já tá ficando escuro. Então você perde uma parte do dia, sabe? O seu dia não rende tanto. Então, o inverno é frio, o dia não rende, não tem aquele sol gostoso. Se você gosta de neve, se você nunca viu neve, vai no inverno. Porque neve é muito legal ver neve caindo. Mas o verão também não é tão legal assim, porque é muito quente, gente. Em agosto, na França, é um calor absurdo, assim, absurdo como é quente aquele lugar em agosto. Então também não é legal, porque você fica suando, é uma loucura. O meio termo, então, primavera e outono é muito bonito, são estações muito bonitas. E eu acho que é o melhor, a melhor época para visitar a França. Se não der, eu acho que vai no verão, porque daí o dia dura mais, vocês vão conseguir fazer mais coisas, aproveitar um pouco mais. Então essa é a minha opinião. Obrigada, eu adorei que você assiste o canal faz um tempão, eu achei muito fofo. Um beijo! Pra quem ainda não conhece, eu tenho um fã-clube que eu acho super legal, gente. Eu acho que é um carinho imenso. Muito obrigada! Vou deixar listado o fã-clube aqui embaixo pra quem ainda não conhece. E elas fizeram uma pergunta que vocês curtiram muito, que foi a seguinte: Flávia, se você é estrangeira e quer morar na França, como você faz para ganhar um visto? E como faz para alugar uma casa ou comprar? Os franceses têm algum preconceito para alugar para um estrangeiro? Então, sobre se você é estrangeiro e quer morar na França, como que faz para ter o visto? Gente, a gente brasileiro pode ficar na França por até 3 meses sem visto. Então você pode ficar lá passeando por até 3 meses sem visto. Mais do que isso, você precisa comprovar um vínculo. Então, quais são os dois jeitos mais fáceis de você comprovar um vínculo? Um é estudando, então você pode se matricular numa universidade, num curso e comprovar que você vai ficar lá estudando. Então, com essa papelada da faculdade, da escola, você consegue dar entrada no documento, na documentação de visto. Ou então você arruma um trabalho e aí o seu trabalho também vai te dar uma papelada toda para você dar entrada no visto. Então eu acho que essas são as duas maneiras mais fáceis de você conseguir um visto para ficar lá. Primeiro você daí tem um visto temporário até eles te darem um visto definitivo. O meu visto definitivo durou 3 anos, mas aí você vai pedindo outros vistos, visto que você tem um trabalho ou uma escola lá. O Levi Celes, que é um fofo, que eu já tive a oportunidade de conhecer pessoalmente, um beijo pra você, perguntou várias coisas, na verdade, ele fez várias perguntas aqui, mas eu escolhi duas delas que acho que são as mais legais. Google Flights ou Skyscanner? Levi, você me deixa numa situação complicada aqui.
Quando eu comecei a viajar, eu usava muito o Skyscanner, eu gostava muito do Skyscanner. Mas lá na França eu descobri o Google Flights. Eu acho que eles lançaram forte o Google Flights e eu fiquei apaixonada pelo Google Flights, confesso, assim, eu achei um serviço incrível e eu confesso que daí eu parei de usar o Skyscanner. Mas eu acho que o Skyscanner também tem uma interface muito legal. E agora eu tava pesquisando os dois, porque eu ia fazer um outro vídeo aqui pra vocês sobre isso. E eu descobri que os dois estão muito parecidos, assim, eles estão oferecem meio que as mesmas funcionalidades, eu achei, não vi tanta diferença de um para o outro. Então acho que meio que tanto faz. E a sua outra pergunta era Couchsurfing ou Booking? Booking com certeza, eu reservo quase todos os meus hotéis pelo Booking, tanto aqui do Brasil quanto lá da Europa, eu reservei quase todos pelo Booking, então eu uso muito o Booking e o Airbnb. Confesso que o Couchsurfing eu nunca fiz, tenho amigos que fizeram, mas eu uso muito o Airbnb e o Booking. E essas foram algumas das perguntas que vocês deixaram lá no meu Instagram. Pra quem ainda não me segue lá no Instagram, eu vou deixar listado aqui embaixo. Eu acho incrível quando vocês comentam por lá. E o que eu acho mais incrível é quando eu começo a reconhecer algumas pessoas. Então, o Natan, o Levi, tem algumas pessoas que eu já sei quem são. Eu acho isso muito legal, essa troca. Eu me sinto como se eu já conhecesse vocês mesmo. Eu acho isso incrível. Obrigada pelo carinho. Um beijo e até o próximo.